Gustavo, essa aqui é a cidade em desenvolvimento, né? A Petrolina. Situação do trânsito, começando em ritmo de capital. Só para que vocês tenham noção como é que está o ritmo dessa cidade. Eu acho que a gente espera mais que o prefeito, os governadores do estado de Pernambuco, tanto também o prefeito da cidade de Petrolina, procure mais desenvolver projetos, né, de infraestrutura para o trânsito, porque o caso aqui é sério. Né? Isso aqui é na rotatória do trevo, tá, gente? Acho que qualquer cidade grande se dá trânsito em horário de pico. Então essa é uma demonstração para que vocês compreendam e vejam aí como é que está o estado do trânsito aqui em Petrolina. Um abraço. Só mais uma dica aí.